Esperava o quê? Que o Newton Destruidor deixaria os pestinhas de pijama escaparem. Quem disse que eu estou deixando eles escaparem? Felino Móvel à frente! Newton, o Destruidor está bem à frente também! Detonar o QG só porque a gente não ouviu o conselho dele sobre o surf? E não é só isso! Vejam! Tem mais alguma coisa acontecendo! Tem a ver com aquele brilho no peito dele! Pestinhas de pijama contra o Newton Mal? Meu show favorito! Oh! Lagartixas ofegantes! Ele tá na nossa cola! Deixar uma marca. Não podemos ir até lá pegar. Esses asteroides parecem super perigosos. Como aquele, indo em direção ao Newton agora. Newton, cuidado! Atrás de você! Ha! Os Pete e Pestes. Hã? O quê? De onde foi que isso veio? Newton! Deixa com a gente! Vento das asas de coruja! Agora onde estão minhas chaves? Hã? Oh! Abandonaram o navio! Humphrey, espere por mim! Corujita! Temos que pegar a chave do Romeu com a coruja! Mas qual delas é a verdadeira? Eu não sei! Meus parafusos estão tremendo! 45. Outro holograma! 44. 43. 44. De novo, não! Que tal a gente sair daqui? E deixar essa coisa colidir no parque? De jeito nenhum! Escutem! É a coruja que está fazendo esse som estranho! Tem que ser ela! Coruja, precisamos da chave! Coruja, vamos! Por que ela não tá me escutando? A coruja deve estar pensando a mesma coisa. Hã? Você vive dizendo a ela o que fazer, mas talvez a coruja queira que você a escute às vezes. Tem razão! Ela é minha amiga! Mais uma coisa! Nós vamos bater! Tá bom, tá bom! É hora de ser uma heroína! Coruja, me desculpe por não te ouvir. Estou aqui agora. Fale comigo, por favor. Você quer cantar? É claro! Tui? Tui? Tá funcionando, mas tem que ir mais rápido. Tui? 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 Oi, coruja! Bela música! O que vamos fazer? O imã! Ele está com o poder da Garota Lunar e o poder de teletransportar da Mariposuki! Isso é poder demais! Pelos meus bigodes de gato! O que faremos agora? Tudo bem! Vamos nos teletransportar para o QG! Mas e se der errado? Que demais encontrar você aqui. E obrigada por trazer o meu imã. Espera! Até mais! Você não ia querer ir. Garota Lunar? Uau! Uau! Socorro! Se a Mariposuki pegar o imã, a Mariposuki vai salvar o dia. Preciso do imã para teletransportar todos para um lugar seguro. A Mariposuki sabe bem como usar. Sério?
Aham. Mariposuki salva o dia. Menino gato! A Mariposuki disse que pode salvar o dia se entregarmos o ímã pra ela. Tá bem, mas como vamos entregar o ímã? Uou! É muito perigoso pra voar. É hora da Garota Lunar ser uma heroína? Tá bom, Garota Lunar. Vamos ter que usar os seus poderes do ímã. Tem que chegar ao asteroide que está perto de você. Tá, mas qual asteroide? Aquele que tá com a sua irmãzinha. Eu sei o que está fazendo. Me enganando. Pra que ela tenha o superpoder de teletransportar o meu ímã. Sai fora! Oh! Tá bom, tá bom. Farei o que for preciso. Super pulo do gato! Mariposuki vai salvar o dia! Tá na hora de uma historinha de ninar! Hã? Essa é a minha toca ninja! Seus poderes são meus! Leia rápido, Amaya! Uma ajudinha cairia muito bem agora! Hã? O quê? Sabia que o raio congelante confiscado do Romeu seria útil. O cristal PJ, o que ele tá fazendo? Quem se importa? Ah? É meu! É tudo o que precisam saber. Hã? Animais, cristais, feitiços. Ah! Eu entendi! O ninja noturno usou os animais pra pegar o poder do cristal. E agora... Nos ajude, Cristal PJ! Prometemos prestar atenção e levar nossos poderes a sério. E usar para salvar o dia. Parados, vem aí! É o meu cristal! Ataque do vento das asas do ninja! Meus poderes! O que aconteceu com eles? Voltamos! Eu me sinto ainda mais incrível! Pelos meus bigodes de gato, eu também! Eles não podem com os poderes PJ. Vamos lá! Vamos! Ei! Pra onde vocês vão? Voltem aqui! Excelente distração! Agora, vamos seguir com o plano malvado do ninja. Vamos, vocês nem estão tentando. Nos dê alguma coisa pra fazer aqui. Lionel, penas esvoaçantes! Estão indo para o QG. Foi tudo uma distração. Não se preocupem, eles esqueceram do PJ Robô. Ele é rápido, é inteligente e conhece o QG como a palma da mão dele. Passeio da escola. Primeira parada, QG dos Pestinhas de Pijama. Segunda parada, Poder Infinito. Aproximem os animais agora. Cristal, cristal, que está no QG. Eu vou pegar o seu poder. Deixa comigo! Super Músculos de Lagarto! Tento a
as listras de gato? Com o lagarto, o gato e a coruja, o poder me virá de lambuja! Deus, meus bigodes de gato! Deve ter explodido em raiva pra causar tudo isso. Vamos! Corre! A Mariposuki não tem mais poderes. A fortaleza está drenando nossos poderes. Que tal dizer à garota lunar que você sente muito? Não! Nunca! Jamais! Mas precisamos dela! Você precisa dela! Bué! A garota lunar não se importa! Aposto que se importa! Tenho certeza de que se enviar um sinal, ela virá te resgatar num instante! Ela não virá! Você vai ver! Ih! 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 Não podemos fazer uma missão de resgate sem você! Só você conhece bem a Fortaleza Lunar! E você tem que ajudar a Mariposuki! Ela é sua irmãzinha! Não importa! Ela disse que não precisava de mim, então eu não vou fazer nada! Oh! A Mariposuki está em apuros? Deve estar muito ruim lá em cima! Pra Mariposuki pedir ajuda pra alguém. E não foi pra qualquer um. Foi pra você. Eu achei que ninguém precisasse da minha ajuda. Especialmente a... Oh! O que vocês estão esperando? Não temos tempo a perder. Super camuflagem de lagarto! Missão de busca de calor ativada. Espera, o quê? Oh, não é justo! Não pode vencer. Desisto. O computador venceu. Não, Romeu, não desista. Fomos derrotados. Por que continuar? Porque é isso que os heróis fazem. Ajudam uns aos outros até o fim. Não! Lagartixo, como estão as coisas na sala de controle? Tô quase lá. Só um momento. São meus robôs voadores. São meus robôs voadores. Quase! Reiniciar sistema. Restaurar sistema. A hora de dormir. Você fez um bom trabalho com os PJ Masks. Formam uma boa equipe. Sim. Sim, com certeza, robô. Os PJ Masks, eles estão na prisão. Eu e o meu supercomputador criamos um plano incrível. Enganamos eles. Finalmente eu venci. Acham que devíamos dizer a ele que esqueceu a porta aberta? Deixa ele achar que ganhou. PJ Masks pela vitória comemoramos. Porque durante a noite, o dia salvamos. É impressão minha ou aquele Groot deixou ele ainda mais estranho? Tem razão. Vejam os olhos dele. E os olhos do Lionel também. Amigão, me desculpa por ter te colocado nessa situação. Eu queria que você fosse um incrível PJ Lagarto. Mas agora você é um ninja lagarto. Hã? Não escute! Você é meu agora! O Lionel te ouviu! Chama de novo! Se o Lionel nos soltar, vamos poder escapar daqui! Lionel, se lembra quando eu te ensinei a buscar? Coma! Coma! E seja meu! Se lembra de quando eu li aquele livro sobre seus ancestrais dinossauros?
Silêncio! Podem conversar quando estiverem na grande prisão ninja. Hã? Esse não era bem o meu plano, mas tanto faz. Eu vou selá-los aí dentro agora. Lionel, pra mim! Mande a bolha, vamos lá! O quê? Ninjalinos, peguem aquela bolha! Amigão, agora o que esta coisa faz? Lagartixas ofegantes! Bom garoto! Eu quase fiz de vocês PJs prisioneiros, mas eu voltarei com um grude maior, mais malvado e mais grudento! Hã? Você é da família. Está se desculpando por ter fugido e por pensar que não faríamos a coisa certa. O que é isto? Isso é para o mestre transformar o PJ robô de volta em um mini robô irracional. Ah, não. Isso não vai acontecer. Rápido, antes que ele se solte. Esperem. Talvez possamos fazer uma reprogramação nós mesmos. Vai ter que fingir que está sob o controle do Romeu. Satejantes! O que você fez com ele, Romeu? Nada demais. Eu só hackeei o sistema dele para que ele me obedeça. Para sempre! Depois ele me dará acesso a todos os segredos do seu QG. Não se te impedirmos primeiro. Uau! Super camuflagem de lagarto. Tarde demais, PJ Pestes! Aceitem! Eu estou com a bola toda. Essas piadas com bola não são hilárias. Robô, me ajude a vencer os PJ Pests. Pensando bem, por que você não ajuda também, mini robô? Sim, mestre! Ai, não! Mas o que é isso? Ah! Hora do acerto de contas, Romeu! Você pensou que tinha assumido o controle do PJ Robô? Mas ele que assumiu o controle do seu laboratório! Robô! Me ajude! Não, você não me ajudou quando eu estava machucado. Eu estou comovido com a novidade. Os PJ Pests tratam o robô deles. Que tal você ser gentil comigo, cabeça de metal? Não, a menos que você faça alguma coisa gentil para mim primeiro. Eu vou drenar sua bateria! Não, alguma coisa gentil. Eu vou te jogar em cima de um monte de lixo! Não... Ocupada? Ah, me fala rápido. Depois eu encontro eles. Bom, é terrível. Fina Flecha está em apuros. Ela foi capturada pela sua nova inimiga, Splash Grudenta. Você quer ler? Vamos. Sua equipe nem liga. Vai. Vira a página. Tá bom. Bravo. PJ Masks? Isso acabou!
agora eu tenho uma nova melhor amiga, Percival. Uma garota que gosta de quadrinhos assim como eu. Até mais, camarão. As caretinhas voltaram pro lugar. Bom trabalho, PJ Masks. Ei, cadê a Corujita? Vamos voltar e procurá-la. Vamos, PJ Masks. Tragam o dragão nessa direção. A montanha está me dando poder. Deixar o sopro do dragão tocá-los. Mas como sem os meus poderes? Pessoal, preciso de ajuda. Não conseguirei segurá-lo por muito tempo. Se alguém tiver que ser amaldiçoado por mil anos, tem que ser eu, não meus amigos. Amigo? É isso! A montanha deve ter sentido que eu precisava ajudar meus amigos. E agora está me ajudando! Maldição do dragão, vai embora! Yeah! Você conseguiu! Derrotou o dragão! Sim, e resolvi o enigma também. Hã? Para lutar com um dragão que causa intriga, prepare-se para uma surpresa amiga. O poder da amizade. Socorro! Me ajudem! Estou aqui! Ela está lá dentro! Super Mosquito de Lagarto! DJs bobinhos! Acredito que vocês caíram nessa. Por que não acontece quando eu faço coisas ruins? Porque a maldade da Mariposuca é bem melhor. A garota Lunar está presa. Os PJs estão presos. E o PJ Foguete é todo meu. Não faria isso. A Mariposuca é a melhor vilã e ponto. Tchauzinho. Irmãzinhas, né? Muito fácil. Naná, garota lunar. De lagarto, pode arrebentar. Super Mosquito de Lagarto! Certo, estamos em posição. Nós também. Descobri o feitiço reverso? Não se preocupe. Eu desvendei. Hieróglifos são legais. Mariposa que teletransporta passarinho e gatinho agora? Eu sou um todo-poderoso dominador. Essa lua é só o primeiro passo. Conquistarei outros planetas.
Os seus planos envolvem um gato espacial e um inseto alienígena? O quê? Agora! Incrível gato, maravilhoso gato! É hora de voar para a casa a jato! Super pulo do gato! Super listra de gato! Não pense que esses pequenos truques são bastante para me derrotar. O quê? Essa é a lua do faraó! Tchauzinho! A magia lunar do menino faraó deve ter desaparecido. Como é? Super musculoso de lagarto! Peguei! Eu voltarei! E irei dominar até o fim dos tempos! Super velocidade de gato! Eu só queria pedir desculpa, pessoal. Falhei com vocês. Me desculpem também. Eu deveria ter tentado ajudar em vez de te culpar. Bem, se não for tarde demais, eu gostaria de consertar isso. Mas como? Precisamos tirar o planador do céu. Pessoal, eu sou forte e pesado. Eu sei que posso segurá-lo. Mas é muito alto. Como você vai chegar lá? Eu posso ser meu próprio veículo. Afinal, eu posso rolar. Montanha do Mistério. Rápido! Não temos muito tempo! Isso! Quando a lua parar de brilhar, o poder comigo estará! Acha mesmo que vai funcionar? Eu não sei! No estilo Tom Tatu! Super músculo de lagarto! Dentro das asas de coruja! Vai, vai, vai! Não, não, não! Eu estou prestes a ganhar a corrida! Sai fora, grandalhão! Não, porque eu sou um herói patrulheiro e é desse jeito que eu faço! Pare! Isso! Não! Eu estava tão perto. Então acho que não vai mais precisar disso. Uau! Você é um verdadeiro herói! E você é com certeza o seu próprio veículo. Um veículo incrível! Obrigado, pessoal. E me desculpem ter pegado seus veículos. Prometo recompensar vocês com o incrível e único Lava Jato no estilo Tom Tatu. Pronto? 3, 2, 1... Lançamento de trovão! Super músculo de lagarto! Lagartixo! Sinto muito, é minha culpa, eu... Vamos deixar isso pra depois, pra quando não estivermos indo pro espaço. Tem razão, precisamos trabalhar juntos. Menino gato, consegue jogar uma listra de gato pro Tom Tatu? Muito longe, as minhas listras não são tão longas. Eu vou dar um jeito nisso. Dentro das asas de coruja! O raio antigravidade é muito forte. Mais uma vez. Aguentem aí. Dentro das asas de coruja. Uou! Super listra de gato. Puxem mais forte!
lagartixas ofegantes, onde está o PJ robô? Ele sumiu! E o explorador PJ também! O que foi isso? Oh! Que grosseria! O mini-robô ainda está chateado, mestre. Então ele quer uma revanche, não quer? Mas ele não é páreo pra mim! Você está aí! O que está acontecendo? O Romeo está aprontando! Espera! Isso é por causa do Romeo outra vez? Uau! PJ-Robô, não! Sabemos que está bravo com ele, mas precisa se acalmar. Ele está certo. Os heróis não causam problemas. Eles resolvem. Por favor. Isso não é bom pra você e nem pra cidade. Você precisa parar antes que fique ainda pior. Foi o Romeo que começou! Eu sei que o Romeo começou. Mas quanto mais irritado você fica, mais irritado ele fica. E... Super pulo do gato! Segure firme, PJ-Robô! Para o planador coruja! Quem não se comportou direito, é hora de voltar para seu mestre! Como está fazendo isso? Ora, com a pedra do fosso. Tudo que eu precisava era que você capturasse isso pra mim. E agora está me dando o controle total do seu sub. Ou devo dizer, meu polvo sub. Se segure, Girino. Vai ser um passeio e tanto. Hã? Bigodes de gato! Sabia que não era uma boa! Temos que afastar a pedra do fosso e salvá-lo! Vamos! Polvo Bela! Socorro! Vamos! Você não tem a velocidade de gato! Ah, é? Oi, Polvo Bela! Amanhã à noite, pedi Masks pela vitória e comemoramos. Desce daí, seu lobinho sapeca, ou... ou eu... Corra! Ele está fora de controle. Vamos procurar a cura para lobisomem. Não podemos abandoná-lo. Ele é nosso amigo. Cuidado! Ah! Super escudos de lagarto! Ah! Te peguei! Obrigado! Não tem problema. Mas viu o que o Kevin pode fazer? Temos que deixá-lo aqui. Não, não podemos. Eu tenho um plano. Vão para o PJ Foguete e esperem pelo meu sinal. Vamos nessa! Ei, grande lobo mau! Você não me pega! Au, au, au! Estou aqui, amigo!
lobisomem, conheça o rugido de gato! Vamos lá! Cristal e a luz da lua criaram um lobisomem. Mas agora temos a luz do sol! Uau! O que aconteceu? Você se tornou um lobo pra valer. Fumaram pra vocês. Ops. Não! Eu primeiro! Lobis ninjas! Eles são ninjalinos! Talvez eles não gostem de ser lobinhos. É o que eu estou falando pra eles. Virem ninjas de novo! Agora! Gritar com eles não vai funcionar. Tente ser legal com eles, como nós. Muito bem. Nós queremos que eles voltem a ser ninjas comuns, certo? Então eles precisam se lembrar do que são e de como é ótimo ser um ninja. É hora de ser um herói! Lembrem-se do seu ninja interior, fazendo um movimento como... asas de beija-flor! Garras de tigres giratórias! Lança de cobra! Mãos! Tratamos vocês como cães mal criados. Vocês não são assim, desculpem. Vocês são ninjas, se lembram? Ei! Parem com isso agora, lobis ninjas! Vocês recebem ordens de mim! Dedos ninja! Ei! Lobis ninjas, nos ponham no chão! Eu estou bem! Bom trabalho, time ninjalino! Bom trabalho? E quanto a mim? Me soltem agora mesmo, seus ninjalinos tolos! É, eles são ninjalinos de novo. Mas isso não significa que eles querem ser pressionados por você. Obedeça ao seu mestre! Ai! Eu sei que voltarão pra você no final, se tratá-los bem. Nunca! Ei! Anyu mudou o código mágico de novo. Pulo ninja. Paredes aí. Hã? Vento das asas de coruja. Os dedos ninja irão trazer de volta. Serpentes ensejantes. Se preparem pra virar pedra. Não! Macaco Gu! Vai ser atingido! Libertar os dois ninjas usando a varinha ao contrário. Vou pegar vocês da próxima vez, PJ Masks. Dessa vez eu tenho isso. Precisamos agir rápido e ser cuidadosos. Vou entrar na ponta dos pés. Eu vou também, só pra garantir.
ondas de telescópio. Vamos! Rápido, mestre. Precisa colocar a sua senha. Está na hora de começar essa festa. Robô, alguma ideia? Iluminação dos robôs voadores e uma nuvem gigante com o rosto do mestre. Excelente! Missão cumprida. Estou pronto pra ir embora, PJs. Calminha aí, PJ Mask. Você não vai pra lugar nenhum. Vocês todos precisam ficar na minha festa de aniversário. O PJ Robô também. Por favor? Então vamos começar essa festa! Solta o som, Robete! Eu acabei de inventar um novo plano genial! Transformar todos os dias em meu aniversário! Pedaço de bolo? PJ Masks, pela vitória comemoramos! Porque durante a noite o aniversário, salvamos! Cachorros! Um lagarto. Eu praticamente tenho meu próprio zoológico. E que tal um gatinho também? É, quem precisa dele? Eu tenho um monte de bichinhos pra brincar nessas bolas. Eu preciso salvar os meus amigos. Mas como? Quero brincar de buscar cachorros. A não ser que talvez um jogo de buscar seja o plano perfeito. Não acredito que estou dizendo isso, Rufus. Mas é hora de sermos heróis! Pegue, Rufus! Pegue! Super velocidade de gato! Ei, garota lunar! Eu estou aqui! Hã? Ei! Quem é um bom garoto? É você! É você, sim. Talvez cachorros não sejam tão ruins. Que fofo! Mas uma ajudinha aqui cairia muito bem. Desculpem. Quem precisa de vocês? Eu ainda tenho os meus três cãezinhos. Onde eles estão? Lobinhos, está na hora do uivo. Hip, hip, hip! Hã? Oi, ninjalinos. Eu não preciso mais de vocês. Então saiam agora mesmo do meu templo. Hã? Brecha! Não façam isso, eu vou pegar o controle do museu de volta. Postura da criança. Golfinho de cabeça pra baixo. Não! Todo seu. Uou! Ah! Uou! Ali.
Tinha razão, lagartixo. Transformou eles em legaolinos. Eu fiz uma brincadeirinha pegando os poderes de vocês, mas isso já é passado, não é, meninos? Perdoado e esquecido. Quem aí quer um sorvetinho ninja? Mas se concentre. Comece a girar bem devagar. Mais rápido, mais rápido. E agora, pro outro lado. É isso aí, o giro surpresa, no estilo Tom Tatu, nunca falha. Lagartixas ofegantes. Os pestinhas de pijama acabaram com a minha diversão. Mas antes eu pude filmar umas cenas que eu vou mostrar para todo mundo. Eu vou mostrar para o Romeu, para a garota Lunar, para os lobinhos. O mundo inteiro vai tirar sarro junto comigo. Vamos rir de você. Tragam a pipoca, pessoal. Ô, PJs, como fazem essa coisa de giro fabuloso? O giro fantástico? Posição de canguru. E pule como num trampolim. Ei, cuidado! E final feliz. Isso é tão legal quanto assistir ao filme do Mestre Feng. Belo golpe, Tom Tatu. Eu não teria conseguido sem vocês. Obrigado, PJs. Boom! Um herói de verdade. Muito melhor que o daquele filme. Com certeza. Agora, venham me ver sendo um herói de verdade. Outra vez. E talvez umas 10 vezes mais. E em câmera lenta, pra ficar ainda mais legal. O Tom Tatu de sempre. Vamos ver quantos problemas você pode criar, mini robô. É hora de mexer nos veículos dos PJs. Ah, não. E agora? Fazer o mini robô enviar os DJ Masks de volta para o QG antes que alguma coisa ruim aconteça. Isso é ridículo. Ridiculamente genial, isso sim. Que ideia genial. Eu estou mandando muito bem hoje. Mas, mestre... Mini robô, envia os PJs de volta para o QG. Quem está controlando isso? PJ robô, o que está acontecendo? Um presente? Pra mim? Oh, apesar de toda a maldade e das coisas mais incríveis que eu já fiz, é bom saber que o robô se importa comigo. Quero meu trenó de volta, Romeu. Não dá mais tempo. Eu acho que já estraguei o Natal, Papai Noel. Eu acho que não, mocinho. Agora, robô!
Me desculpa, mestre. Estraguei seu plano. Mas precisamos salvar o Natal. Desculpa? Não mesmo. Eu devia pedir desculpa, robô. Hã? O quê? Acho que o raio bonzinho deve ter atingido ele sem querer. Eu não quero mais ser malvado. Eu quero compartilhar. Compartilhar! Começando agora. Espera, está dizendo que quer ajudar? Acho que sim. Cuidado, Papai Noel! Pode ser uma pegadinha. Tudo que eu quero é uma chance de restaurar o Natal. Pelo bem do robô. Bom, já que é assim, chega pra lá. A gente tem um monte de coisa pra fazer. A gente perdeu muito tempo. Vou precisar da ajuda de todos. É pra já, Papai Noel. Bom, então é hora de ser um herói. Vamos fazer o Natal de Heróis. É. Muito bem, agora só faltam estes. Não acredito que conseguimos e nenhuma casa ficou pra trás. Uau! Salvamos o Natal! Coruja, nós já vamos entrar! Dois! Coruja aí! Quase pronto! 1,5! Vai conseguir chegar no lugar a tempo? Sim, me dá mais 1 minuto! 0! O Romeu ganhou! Não é bom. Oba! Minha primeira entrega. Acho que eu vou colocar bem ali. Lagartixo, temos que desligar esse mega imã antes que traga a cidade inteira. Deixem comigo! Eu só tenho uma chance com isso. Melhor que funcione. Super músculos de lagarto! Você consegue! Precisa de mais velocidade. Sem problema. Super velocidade de gato! E o lagartixo para a nave e preparem a decolagem. Eu pego a garota lunar. Oh, meu lindo mega!
rapidez para tornar a carruagem rápida de uma vez! Estão prontos? Isso aí! Vamos lá! Poder do gato, me dê rapidez! Oh, isso é demais! Digo, é estupendo! Poder do gato, me dê rapidez! Poder do gato, poder do gato, me dê rapidez! Não! Muito rápido! Não consigo guiar! Sua vez, PJ Robô! Poder do gato, poder do gato, me dê rapidez! Isso não é o que eu queria! É a sua vez, PJ Robô! De trás pra frente! O quê? De trás pra frente? PJs, vocês destruíram tudo! Super pulo do gato! Acho que tem uma coisa que me pertence. Não! É com você, lagartixo. Super músculo de lagarto! Vejam o que vocês fizeram. Todo poderoso faraó. Esperem por mim! Guardem minhas palavras, PJ Masks. Eu voltarei! Que demais! Você faz as árvores se mexerem? Relaxante. Nos conte mais, Anil. Sobre o seu bastão, talvez? Ele tem poderes como nós, certo? Sim, mas são diferentes. O bastão aprimora o que está dentro de você. Pode repetir? Ele pega a minha energia e acrescenta a energia da montanha. Bigodes de gato? E se eu usasse? Quer tentar comigo, bastão? Eu acho que não. Leva muitos anos para dominá-lo. Por favor, Anil! Menino gato, que tal a gente deixar a Anil mostrar como se faz? Isso foi o máximo! Por favor, Anil, eu posso tentar só uma vez, bem rapidinho. Eu serei muito cuidadoso. Está bem, só uma vez. Mas tome cuidado. Hã? Espere, eu consigo! Eu consegui! A montanha escolheu te ajudar. Espere! Eu quero tentar mais uma coisa. Talvez eu fique bom nisso. Legal! Uau! Isso aí! Vocês viram? Eu sou... Eu disse que leva tempo. Teve sorte que somente isso deu errado. Mais uma vez! Não,